Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Sim galera, Mihoyo soltou um trailer promocional, né, que na verdade não é um anime, mas é anime, tá? Só pra deixar claro. E vamos reagir, eu também selecionei o vídeo da Kafka aqui também pra ver, vambora. É, musiquinha, pá. Eu achei que eles estavam demorando pra soltar o trailer de Fontaine. A animação de Fontaine, anime, né? Quando eu falo anime, eu não tô falando que é anime do Genshin, não. Anime é animação. Ó. Pô, tava esperando os personagens de Fontaine, mano. Ó, oh, Bedex. Mas cadê o personagem de Fontaine, mano? Pô, até o Shield, mano. Pô, a animação tá bonita, mano. É a música de Liu Wei, se eu não me engano, né? Até a Eula tá ali, mano. Obviamente o Zhongli maestro, né? Pô, eu queria uma animação de Fontaine, mano. Mas eles devem soltar, né? Eles devem soltar, mas muito bonito. Sabe qual é engraçado? Que a animação chinesa é diferente da japonesa, né? Os traços são um pouco diferentes. Pouca coisa, só um detalhe mesmo. Mas é legal, mano. Bacana, bacana. Agora vamos ver o trailer da Kafka, que é o que interessa, que ela é braba, pimba. Kafka. Stellaron Hunter, how do you plead? The crimes you have committed are beyond pardon, but the Chapella Brotherhood respects every individual's entitlement to the afterlife. Admit your guilt and embrace your punishment. I'm listening. How do the Stellaron Hunters plead to the following accusations? You breached the premises of the Atooine Universal Auction. A Kafka é debochada. Decimated the artistic treasures under the gaze of a devout audience, inflicted monetary damage amounting to over 860 billion credits, and absconded with the auction item. How do you plead? Guilty as charged, but not a devout audience. You infiltrated the cyber prison of Inupis, stole the Sigma Rod to deactivate the firewall, allowing a flood of data demons to enter reality, consequently propelling the world toward a judgment day, all in order to take the Meta Code. How do you plead? I admit it, but those data demons deserved a taste of freedom. You violated the Ring World Golconda, disseminated the Philosopher's Poison Virus across all colonies, causing 46 million inorganic entities to turn into rampant machines, and stole the point of gravitational equilibrium, silencing the entire world. How do you plead? Oh? Sounds like a page out of the Chapella Brotherhood's playbook. But sure, we took the thing. The Trovis disappearance. The Lore 51 Stellaron event. Cyber attacks against planet Skrullum. The Pierpoint incursion. And so on. A total of 46 criminal cases. Do you admit that all these malicious incidents were the work of the Stellaron Hunters? If you ask me, it seems like the Annihilation Gang has their fingers in quite a few of these pies. But I confess, it seems you forgot one though. The Chapella Rebellion. A musiquinha. Mano, ela é puro deboche, pô. You should really stop playing with your food, Kafka. O Blade lá atrás. Ó, oh, isso aqui pode ser skin futura, hein? A skin da loba, do Blade, eu não tô falando que vai acontecer. Mas poderia ser uma skin futura.
Cara, dá pra perceber que a Mihoyo ama o Honkai e dá pra perceber que a Mihoyo ama a Kafka, né? Dos personagens, assim, do Honkai, a Kafka é a preferida da Mihoyo, né? Pelo que a gente viu e também o trailer, né? Enfim. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!